partir de agora, aí começar a disputa final. Vem a primeira, Rodrigo Brandão, ele é de Tapati, Pemineiro, tá pronto no Pac-Man. É dono do Chiquinho da Califórnia, lá de Taquaritinga. Tudo pronto, ele é o décimo colocado na disputa final. Vai abrir a porteira pra ele, ele vai autorizar. Agora é hora, abre o lanço na disputa final. Já entrou com todo na cola da mão. Pac-Man, dono da Califórnia. Aí o modão no peito, sim, no meu deito. Pantera lançou a boiada, levou no boi no alto! Almir Gama! Máximos de Araçatuba, touro duro, touro duro! Abre a porteira, touro do Washington, pera, estou no Ben 10 pra ele! Saiu trocando na contramão, voltando, puxando, volta! Ai, ai, ai! Almir Gama! Vai escrever na história do Brasil! Abre a porteira no Boca Quente, saiu lá em cima, Vitinho! O boi puxou, deu pique, ele é o gol! De 312 mil reais! Ele tá pronto, vai lançar na disputa final agora! Seu porteiro na final lançou o boi, andou a mão, pulou de lado, vai entrar na dele, touro duro! Touro duplo, touro do Fábio Vargas! Ele tá pronto, Kaique abriu no curumim da PH, do Henrique Pipe, tocou tudo na contramão, voltando no boi, voltando no boi! Tá na contra dele, pulou no alto, esticou o pulo, vai parar no boi! Pulando fora da fala de lá! Almir Gamba! Almir Gamba! Meu porteiro lançou o Reinaldo, o Bocão mandou pra fora, Bocão, volta, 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 volta! Tentou na mão, rodou! Mandou em cima da pinta no garimpo do Fábio Vargas! Parou no boi, pula fora de lá! Almir Gamba! Olha, aplaude ele, Oscar Bressani, é você, Rogério Paz! Mais uma etapa do circuito. Antes o Primavera, meu porteiro lançou a moeda, levou pra fora, ajeitou o boi. É meu Juninho do Cid, já entrou com tudo, tá na manta, tá na manta, tá na manta. Levou legal, apoiando, abrindo a perna, se der condição. Parou nele e pulou fora. Almir Gamba. Rafael Marcelino, Montanelau, de Ribeirão do Zinho, mais um do Zinho no Mamute, touro da W. Pérez. Touro duro, touro que disputa, final, ajeitou pra ele. Vem os caras pressionando e vai abrir. Mandou pra fora, lançou no Mamute, entrou na mão, volta! Levou no alto, pulou picado, chamou na contramão, vem voltando e parando, em cima da pinta, pulando fora. Pra mim, hoje no momento, pra mim, pros peões, os competidores, é o campeonato que melhor que tá tendo no Brasil, porque hoje tem a associação top 10, onde só tem boi pulador, onde que os tropeiros investem aí 300 mil, 100 mil em boi, igual um boi que eu montei hoje, boi de 100 mil real. Então, tipo, o rodeio hoje tá valorizando muito. Eu acho que as pessoas têm que ver isso, o valorizamento que os tropeiros têm com seus animais. Só tenho que agradecer a todo mundo que torceu pra mim.